amor. Ei, menino. Romero. Ei, Romero. Pai, você quer me matar, peste? Menino, espirrou o negócio aí em mim. Espirrou o negócio em mim? Eu vou dar conta, eu tenho que bosta até dentro da boca, Ruth. Ai, que nojo. Que nojo. Tô indo lá fazer minha unha, tá? Olha, você, olha, deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Fale. Vocês mulheres, vocês só têm bolola, bocão. Vocês só têm bocão. Que isso, menino? É porque menino. Vocês falam assim, eu vou fazer a unha. Ah. Ei, é tu que faz, Rose? Não. Olha a manicure. É a manicure. Eu vou fazer o cabelo. É tu que faz? Não. Olha a manicure. Eu vou fazer maquiagem. O manicure faz o cabeleireiro que faz o cabelo. Mas vocês não fazem nada. Vocês pagam pra fazer. Né? Já o homem não, ó. O homem não. Ah. O homem tem que fazer. Quando ele diz assim, eu vou aparar a grama, ele vai aparar a grama, ele não paga pra fazer. É. Falar nisso, eu tô até cansado já. Tá cansado nada, tem muito ainda pra acabar. Tem muito ainda pra acabar, Rose? Tem muito ainda pra acabar? Rose, cada vez que a máquina passa na bocha do cachorro, joga na minha cara. Ai, que nojo, Romero! Que nojo! Eu vou pagar pra fazer.